Polícia de São Paulo prende chefes de uma das quadrilhas mais violentas do estado. Os três principais integrantes da quadrilha tinham como hábito falar ao telefone durante os assaltos. Oi, oi, mano. Oi, oi. Sai fora que oi, oi. Congresso Nacional em clima de ressaca após prisão de senador do PT. Eu diria um período de velório, quase. O próximo golpe para Delcídio Amaral pode ser um processo de cassação no Conselho de Ética. Em entrevista exclusiva, prefeito de Salvador diz que presidente Dilma não tem capacidade de liderança para enfrentar a crise. Técnico Levir Culpe deixa o Atlético Mineiro e se emociona na despedida. Débora, tudo de bom para vocês. Um abraço. Valeu. Vitória magra do Santos na Vila leva a definição do título da Copa do Brasil para a casa do Palmeiras. Artista mostra a cara da violência doméstica em rostos de celebridades como Madonna e Angelina Jolie. Está no ar. O SBT Brasil, com Joseval Peixoto e Raquel Sherazade. Boa noite. Boa noite. A polícia de São Paulo prendeu três homens acusados de chefiar uma das quadrilhas mais violentas do estado. Responsável por roubos de carga e ataques a bancos na região de Campinas, o bando tinha o hábito de falar ao telefone mesmo durante os assaltos. Fábio Diamante. Policiais e traficantes entraram em confronto durante uma operação na comunidade de Antares, no Rio de Janeiro. O senador Delcídio Amaral, do PT do Mato Grosso do Sul, está prestando depoimento à Polícia Federal há 4 horas em Brasília. Ele é suspeito de tentar atrapalhar as investigações da Operação Lava Jato. É, Joseval, o Supremo Tribunal Federal autorizou a prisão de Delcídio, que tem foro privilegiado. O ex-líder do governo no Senado passou a noite na superintendência da PF. A assessoria de Pedro Paulo Carvalho informou que ele não vai comentar o teor das gravações. E o ministro Teori Zavascki, do Supremo Tribunal Federal, negou agora há pouco o pedido de revogação da prisão do banqueiro André Esteves. O ministro também determinou a transferência do banqueiro da sede da Polícia Federal no Rio para o presídio Ari Franco, na zona norte da cidade. Em depoimento prestado hoje, André Esteves disse que conhece o senador Delcídio Amaral apenas institucionalmente. E que eles nunca conversaram sobre a Operação Lava Jato. O banqueiro afirmou ainda que não conhece o advogado Edson Ribeiro, é o advogado que representava o ex-diretor da Petrobras, Nestor Severo, e está foragido. Também não conhece o filho de Severo, Bernardo ou Diogo Ferreira, chefe de gabinete do senador. Não conhece ninguém. A cidade de São Paulo registrou os dois primeiros casos de microcefalia com suspeita de relação com o Zika vírus. As gestantes vieram de Pernambuco e da Paraíba, estados com o maior número de bebês com a doença. Olha, já são 739 registros no Nordeste e no Centro-Oeste do país. E o temor é que a microcefalia se espalhe pelo país todo. E agora uma correção. Na reportagem anterior sobre o senador Delcídio Amaral, a fotografia que ilustra o texto sobre Gregório Preciado não corresponde à imagem do empresário. Equivocadamente, foi usada uma foto do economista Eduardo Jorge, que é integrante da Executiva Nacional do PSDB. O SBT Brasil pede desculpas a Eduardo Jorge e também aos nossos telespectadores. E você vai ver daqui a pouco, compras de Natal antecipadas. As vantagens e os cuidados que devem ser tomados na sexta-feira das liquidações. Você vai ver já já. Três semanas depois da tragédia de Mariana, os bombeiros encontraram o corpo da 13ª vítima e ainda há 11 pessoas desaparecidas. É, hoje um navio da Marinha começou a coletar no Espírito Santo amostras da água do mar atingida pela lama da barragem. E a Justiça de Mariana determinou hoje o bloqueio de quase 300 milhões de reais na conta da Samarco. A mineradora informou que vai recorrer da decisão porque não terá como fazer o depósito para ajudar a reverter os danos ao meio ambiente. Enquanto o PT tenta se desvincular do senador Delcídio Amaral, preso por tentar atrapalhar a Operação Lava Jato, a oposição fala em abertura de processo contra o antigo líder do governo.
Em entrevista a Kennedy Alencar, o prefeito de Salvador, ACM Neto, falou que a cassação do mandato de Delcídio Amaral é inevitável. Outros trechos dessa entrevista o senhor acompanha logo mais no jornal do SBT. Você vai ver em instantes, tem até dólar mais em conta na Black Friday. Celebridades aparecem com marcas de agressão em campanha contra a violência doméstica. É já já. Segundo a Associação de Professores de São Paulo, 191 escolas estão ocupadas por estudantes no estado. E a FUVEST terá que mudar 10 locais de provas na primeira fase do vestibular no domingo. O SBT Brasil mostra agora a rotina em alguns dos colégios ocupados. A Secretaria de Educação do Estado de São Paulo diz que usa o diálogo para tentar convencer os estudantes a desocuparem as escolas. E o Santos abriu vantagem sobre o Palmeiras na decisão da Copa do Brasil. Bruno Vicari, boa noite. Apesar dessa derrota, né, de 1-0, o Palmeiras segue firme na luta pelo título, né? Tá aberto ainda, viu, Raquel? O Santos realmente foi melhor ontem, até perdeu algumas chances e deixou de definir o título já nesse primeiro confronto. Agora, pelo menos, o Palmeiras tem a chance de virar o placar em seu estádio. O Carnaval de Salvador começará mais cedo no ano que vem. E as novidades foram anunciadas em São Paulo nesta tarde. Celebridades da música e de Hollywood aparecem machucadas numa campanha contra a violência doméstica. A Black Friday começa à meia-noite e promete descontos em imóveis e até na venda de dólares. Joseval, mas é bom o consumidor pesquisar bastante para não cair em ciladas. Boa noite. Boa noite, Brasil. Tchau.